está no céu. Avancem por pavilhão. Fiquem atentos. Merda. Temos companhia. Entrem. Cuidado com as portas e os cantos. Deve ter sido aqui que o Sandoval morreu. Bowman disse que mantiveram ele vivo por 48 horas. Coitado era durão, aguentou por muito tempo. Sinto como se ele tivesse esperado nossa chegada e nos atrasamos demais. Hora de acertar as contas. Carinho, quem era você antes de me conhecer? Mamacita, eu não era ninguém, nada. Nem podia imaginar uma vida tão profunda, um amor tão pleno como esse que nós temos. Ah, gordo, eu sinto mesmo. Eu era meia pessoa quando te encontrei. Uma imagem desbotada, fora de foco. Até que pude me ver através dos seus olhos. Te amo. Me carga, latingada! Quem quer que sejam vocês, eu vou fazer com que sangrem lentamente. Yuri está morta. Que chegamos de espera! A partir da madre com todo! Vamos receber este manda! Dispare! Yuri e Polito foram eliminados. Sabe como nos filmes as pessoas sempre agem como se a vingança não lhes desse satisfação? Como se não fizesse bem pra... elas? Claro. Eu me sinto bem pra caralho. Ter acabado com aqueles dois bombinhos do mal também nos fez subir no conceito dos locais. Entre em contato quando tiver alguma novidade. Câmbio e desligo. Nossa infraestrutura de segurança estava sendo atacada. Me fez questionar se La Plaga, nosso jefe sicário, estava à altura da tarefa. Ou se estava distraído demais com bobagens de redes sociais? Tá ocupado demais indo atrás de buscar o trabalho? Ou fuder o seu trabalho? Não, jefe. Ele é meu irmão, sonho. Eu vou manter ele na linha. La Plaga entendeu o recado. Bem demais. Aumentou a aposta. Quem quer que esteja por trás disso, sabe que vamos encontrar vocês. Para cada um de nós que matarem, vamos matar 10 civis aleatoriamente. Para mim, não existem inocentes. O pendejo não fazia ideia do dano que tinha acabado de causar.